Trabalho aí na internet, aqui quem fala é Thiago Souza, CEO da marca PBPE. Estamos aqui, gente, passando para pedir uma ajuda a vocês para ajudar a comprar aí os nossos microfones do PBPE Podcast. Você pode ajudar com qualquer valor, deixar aqui o Pix para você estar ajudando, tá aqui o Pix fixado no vídeo. Qualquer valor é bem-vindo e os nossos microfones que precisamos é o Shure da MV7. Quem tiver condições de doar ou quiser doar qualquer valor, colaborar conosco, você que gosta do nosso trabalho em todo o Brasil, o nosso podcast é democrático, recebemos todas as pessoas da Paraíba e de Pernambuco e por que não do Brasil também. Então pessoal, você que está aí assistindo esse vídeo, não esqueça de deixar a sua doação, qualquer valor e ajudar o PBPE Podcast a comprar seus microfones, beleza? Um abraço e ajuda a gente aí. Valeu!